Tô feliz que você ligou. É bom dar uma pausa. Do quê? Ah, sei lá. De tudo. Então, eu fui na loja da sua família. Achei que você podia estar lá. Parecia que tinha rolado uma briga ali pouco antes de eu chegar. Eu entrei, dei uma olhada. Tô sabendo do Rick. Eu sinto muito. O que mais você descobriu? Eu quero te ajudar. Mas você tem que falar comigo. Sinto muito que sua mãe se machucou lá no comício. Se o novo Spider-Man não tivesse aparecido, todos estariam bem. Por favor, não tenta mudar minha cabeça. Eu sei o que eu tô fazendo. Tá bom. Ótimo. Então, esse é meu grande segredo. Por isso eu ando tão ocupada. E qual é a sua desculpa? Bom, a escola, o trabalho voluntário no Festa. Você tá sempre ocupado com essas coisas. Qual é o motivo real? A real é que eu ando assumindo responsabilidades demais ultimamente. Fiquei sem tempo pros amigos. Mas eu vou consertar isso. E eu posso entrar pro seu clube. Grupo. Equipe. Eu não sei. O Rick era... Ele era o cara. Entendo por que tá fazendo isso. Se quiser me ajuda, eu tô dentro. Se não, sem problemas. Eu guardo o seu segredo. Você é um bom amigo, Miles. Tá bom. Vamos nessa. Onde? Você sabe que eu não curto altura. Você vai ficar bem. Eu tô de olho. Você vai ter que provar sua garra pro Underground. Eu vou te mostrar como, lá na Torre Fisk. Vocês se instalaram num prédio do Kingpin? Depois que ele foi preso, a polícia apreendeu a propriedade dele. Ainda não venderam, então a gente ocupou. Como é que você se meteu nisso? Underground, Tinkerer... Tinkerer tem a ver com o que eu faço. Eu construí tudo. As máscaras, as armas... Matéria programável? Isso. O Underground tentou roubar a loja do meu avô e vi meu trabalho. A gente fez um acordo. Tá, você tá atrás do Krieger. Mas o que, que eles ganham com isso? Além de armas? Fama. Eles querem ser famosos a ponto de poderem fazer de tudo. E tá de boa com isso? Eu não dou conta da Roxxon sozinha. Vamos. Você tem que pular do guindaste pra varanda. Mostra que você é corajoso. Eles estão vendo? Pelas janelas. Você tem que fazer isso. Anda, você vai ficar bem. Tenho que fazer isso sem mostrar que eu sou Spider-Man. Vai, Miles. Faz direito. Sou um membro oficial do grupo agora? Sim.
Mas fique esperto. O pessoal demora pra gostar de gente nova. Chegamos. É aqui que o plano toma forma. Aí, em que parte do seu plano o uniforme entra? O Krieger falou que você roubou uma remessa. Eu roubei um recipiente. Tô fazendo uns ajustes. Não, eu não encano com isso. Se instala aí hoje. Tá. Ótimo, você voltou. O Gavin quer te ver. Agora não. Temos um novo recruto. Tá bom. Nossa. Você fez isso tudo? Sim. Enquanto tiver arma nova, o Underground continua firme. Uma espada de matéria programável? Novos inimigos, novas soluções. Tá falando do Spider, né? A pior surpresa dessa semana. Quantas vezes eu tenho que explicar pra ele? Miles, eu tenho que resolver uma coisa. Aguenta aí, tá? Ah, tá. Claro. É a minha chance. Eu tenho que descobrir onde ela guarda o uniforme. Talvez eu ache umas pistas aqui. Cara, a gente vai marcar um nome na história. Isso é da... gangue do Martin Lee? Troféus. Tem que mostrar quem anda pra substituir o Fisk e tomar a vaga. Pra conseguir derrubar os demônios, a galera é bem treinada. Mas onde eles treinam? O Fisk não ia gostar disso. O cara tinha segredo e alçapão pra todo canto. Achamos tudo. A dor do Fisk é nossa agora. Salas secretas. Bom lugar pra esconder uma substância mortal. Estranho, Davi. O ataque na ponte deu muita visibilidade pro Underground. Temos que aproveitar. Por mim, a gente devia focar no Marte. Não no bicho de Nuform. Maldito Nuform! Esse bicho de Nuform? Trouxeram ele pra cá? Agora o Underground subiu dinheiro. É muita grana. E mais lá embaixo? O velho tá brincando a gente. Mais lá embaixo. Achei promissor. Eles podem estar usando as salas secretas do Fisk no TR. Acabou o intervalo, gente. Grupo 2, vai lá pra baixo treinar. Acho que é onde eu tenho que ir. Ninguém está. Tem que atualizar o Gank. Cara, a gente. Com quem você tá falando? Ah, minha mãe. É, quer que eu vá pra casa. Agora? Sério? É, o pulso dela tá engessado. Eu tenho que ajudar com a janta. Você contou pra ela que eu... Valeu. Você pode ir embora por ali. A gente logo se vê de novo? Com certeza. Vamos ver se eles guardam os segredos lá embaixo. Gank, eu tô na ventilação. Boa! Você descobriu onde esconderam o uniform? Ainda não. Mas eu vi a Fina indo pro porão, então eu vou tentar seguir ela. Aí, quando você rasteja na ventilação, você sente que tá num filme e começa a cantar música de suspense pra você mesmo? E depois você se imagina sendo pego e colocado numa cela pendurada em cima de um poço de jacarés? E depois fazendo uma bomba com papel de chiclete pra fugir? Peraí, quê? Não. Beleza, só pra saber. Anda, vai pra cima.
Beleza. Eu tô no átrio. Vou estragar os exercícios de treino do Underground. Depois eu procuro uma sala secreta. Tá perdendo tempo, Spidey! Não vai derrotar a gente! Hora da siesta.
pensar mais rápido, hein? Parecem tão serenos assim. Aê, aquele abraço. Beleza. Nada da Fina ainda. Em algum lugar ela tem que estar. Eu li uma entrevista com o Fisk em que ele diz que amava arte útil. O que significa isso? Eu não sei. Mas acharam várias passagens secretas atrás de obras de arte na casa dele. Então... Tá, saquei. Vou procurar. Achei uma coisa! Escada secreta! É fundo? Vários chefes da máfia têm saídas secretas assim. Será que o Fisk planejava usar isso quando o outro Spider-Man viesse pegar ele? Com um elevador mais rápido, talvez ele tivesse conseguido fugir. Não vamos começar a dar ideia para os supervilões, beleza? Você ouviu a barulheira do átrio? O treino de hoje deve estar uma loucura. Eu sei que você não quer falar disso. Mas três pessoas adoeceram depois da ponte. Três! A gente sabe como o uniforme é perigoso. Você sabia que ia ser perigoso. A gente fez um acordo. Mas se a gente vai ficar doente também? Se não aguenta a barra, cai fora. O Underground não tem tempo pra gente mole. Ouviu isso? O uniforme tá deixando o Underground doente também. E não tão... nem aí pra isso.
Você moveu o uniforme? Com cuidado? Sim, pra periferia. Kink, transferiram o uniforme. Não sabemos se o recipiente é seguro. Tava quente, zunindo, acho que instável. É aquele novo Spider-Man. Os poderes dele mexeram com a estrutura. Não deixa ninguém mexer nisso. Os esconderijos. O uniforme tem que estar em algum deles. Me dá uma imagem mais clara. Aí dá pra apurar mais. Não sabemos muito sobre esse treco. O que é? De onde veio? Meu irmão criou o uniforme. O químico-chefe. E a Roxxon matou ele. Eu não vou parar até a Roxxon sumir. Vocês estão comigo? Você sabe que sim. Que bom. Eu quero energia. Geradores, baterias de carro, o que acharem? Levem pro teatro. Da minha lista de desejos. Tirou do mapa. Parece que o Underground está ocupando canteiros de obra velhos do Fisk. Tem algum teatro? A Finn falou de um. Um teatro, é? Que... Nem fala, Genk. Dramático. Você falou. Deve ser o Jam Theater. Parece que é onde ela escondeu no form. Então eu vou pra lá. Se você for pro teatro, conta comigo. Se for ver os esconderijos do Underground antes, eu conheço alguém que pode ajudar. Legal. Eu vou pôr os esconderijos na minha lista de tarefas e te ligar quando eu chegar no teatro. Eu vou ficar aqui, tentando descobrir por que o Speed Nonagon fica dando pau. A Finn só vai encontrar com o Underground no teatro mais tarde. Eu devo ter um tempo pra checar o aplicativo ou resolver qualquer outra coisa.
Você se lembra do Wilson Fisk, né? O dito Kingpin do crime. Fiquei sabendo que ele tá recebendo tratamento VIP na cela. É melhor que o apartamento do Jared, enquanto seus advogados trabalham contra sua condenação. Mas parece que há alguma justiça no mundo, apesar de tudo. Porque uma nova reportagem do Clarim Diário revelou que a agora decadente Torre Fisk, que tá com uma demolição programada pro ano que vem, foi completamente invadida. E não é uma ironia do destino que esse extravagante monumento ao ego de um cara que sempre achou que estava acima da lei tenha sido tomado por um bando de mendigos folgados? Quando se der conta, o Spider-Man vai transformar o lugar no seu próprio QG. Como é saber que o tiro saiu pela culatra, hein, Wilson? Não, Charity, culatra não é palavrão. Vai estudar! Miles, você lembra quando eu disse que conheço alguém que investiga o Underground? Ela tá na linha. Oi, Spider-Man? Meu nome é Danica Hodge. Tô planejando uma série de podcasts sobre o Underground e seu ajudante disse que você precisa de ajuda com eles. Ah, nossa! Eu sou muito seu fã. Eu tô num dos esconderijos deles agora. Alguma sugestão? Um fã? os esconderijos deles ficam em zonas sem sinal, assim a polícia não aparece. Desativa os bloqueadores e o alerta a polícia pra fechar o local. Beleza. Valeu pela ajuda, Danica. Foi atrás da Mádia? As famílias mafiosas? Queria um respeito. Faz sentido ter ele logo partido pra cima dos bambambãs. Yeah.
Pronto. Agora é achar o bloqueador. Deve dar pra rastrear os fios com o meu traje. Posso começar por pontas de cabos. Tem uma polia sobre as caixas. Preciso grudar. Como o Pete diria, deu bingo. Nossa, é uma sala de troféus da Mádia. O bloqueador. Fichas de pôquer, bem no estilo das famílias mafiosas. A cor da grana tá meio desbotada. Acho que a Mádia nunca acertou no lance de falsificação. Já posso sair. Droga! Aí, a saída tá bloqueada. Eu devo chamar alguém? Tipo, reforços? Eu me viro. Acho que dá pra sair daqui pelo elevador velho. Só precisa de energia. Tá, agora conecto isso ao elevador.
Eu sou o cara. A armadilha deles falhou. Aí, os bloqueadores estão bloqueados. Perfeito. Agora é só fazer uma denúncia anônima pra polícia e... já era. Tchau, esconderijo. Valeu pela ajuda. Conseguiu o que você queria? É, vou investigar mais sobre a disputa de território entre o Underground e a Mádia. Daria um bom episódio. Boa ideia. Eu vou querer muito ouvir o podcast. Galera, o Festa Norte voltou. E adivinha graças a quem? Isso mesmo, o novo Spider-Man. O que esse cara não faz, gente? Se você tem foto do Spidey limpando o Festa, envia pra mim e eu coloco no blog. Até a próxima. E se lembrem que uma sonequinha de 10 minutos recupera as energias. Eu também tô precisando, viu? É isso aí, até.